Oi gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Milas e bem-vindos a mais um Power News dos Amados Livros. Vamos fazer uma coletânea de notícias do que rolou nos últimos dias, desde o último Power News até agora, ok? Pra começar com chave de ouro, a série American Gods nem estreou ainda, vai estrear dia 30 desse mês, mas já foi renovada pra segunda temporada e eu estou tipo, E New Game continua ajudando na produção e tudo mais, e ela já vai entrar em fase de produção e eu estou super mega ultra feliz e hypada, não sei se vai ser bom. Meu medo é que a gente não goste da primeira temporada, seja uma bosta, e aí já tem a segunda. Mas, ok, se ela for foda, como eu acho que vai ser, a segunda já tá aí pra alegria de Tia Milas. Finalmente começou a produção da segunda temporada de Jessica Jones. Eu nunca pensei que eu ia ter que esperar tanto o Netflix por essa temporada. Não temos maiores informações, não sabemos quem é vilã, não sabemos nada, mas a notícia é que agora vai. E continuando aí falando em séries, a Netflix mal confirmou a segunda temporada de Desventuras em Série e já confirmou a sua terceira temporada. Ou seja, todos os 13 livros, todos os infortúnios dos irmãos Baudelaire vão ser adaptados para a série de TV. Então aí podem esperar que ano que vem tem Desventuras em Série e no outro ano tem Desventuras em Série de novo e look away, look away. Então Universia Brasil liberou o download de 2.000 e-books gratuitos. Eu vou deixar aqui no box o link da postagem que a gente fez lá no blog com o link da Universia pra você olhar. Tem tipo livros de Sir Arthur Conan Doyle, Sherlock Holmes, tem George Orwell, 1984, tem Irmã Brontë, tem vários títulos incríveis e títulos também acadêmicos. Então vale dar uma conferida e ver se tem algum título que lhe agrada, pra, sei lá, baixar, porque né, gente, e-book gratuito é vida. A caveirinha mais amada do Brasil, Dark Side Books, anunciou 2 mega lançamentos. O Segredo dos Corpos, que é daquela série Crime Science, né, que trata de casos reais, a gente vai conhecer aí as coisas dos legistas e tudo mais. E divulgou também Só os Animais Salvam, que é da série Dark Love, amorzinho e tem gatinho na capa, e é maravilhoso. Eu não sei direito do que é a sinopse, mas pelo título e pela capa eu já quero e eu tô apaixonada. E quem quiser me dar aniversário, 13 de maio tá chegando aí, eu aceito. Não sei se vocês viram, mas saiu trailer do Thor Ragnarok e tem a Hela, meu Deus, a Kate Blanchett como Hela tá tipo maravilhosa. E vou deixar no box o link pra vocês verem esse trailer, porque eu fiquei tipo, uau. E falando ainda de adaptações, cinema e tudo mais, não sei se vocês querem saber, mas Jude Law foi confirmado pra interpretar Dumbledore em Animais Fantásticos Onde Habitam 2. E tudo indica que ele vai ter papel fundamental, né, nos próximos filmes, e eu estou assim mega hypada, porque, né, mais detalhes, mais universo de Harry Potter, expande que eu gosto. Então é isso, gente, essas foram as notícias que eu vi assim nesses últimos tempos. Se eu deixei passar algo, comenta aí, vamos começar, vamos discutir, e é isso, até a próxima, tchau!